Fala galera, meu nome é Gabriel Lourenço do Grupo Dicas, a maior rede de blogs de viagem do Brasil. E hoje eu tô aqui para dar para vocês todas as dicas do Beach Park em Fortaleza. Tudo o que vocês precisam saber, como chegar lá, como funciona, quais são as atrações, quais são as dicas, quanto custa, qual é o ingresso, enfim, tudo o que você precisa saber para aproveitar o seu dia lá no Beach Park. Ou também se vale a pena ou não, né? Vai saber, às vezes você acha que não vale, se vale ou não vale. A gente vai dar aqui todas as dicas e todas as opiniões para você saber exatamente como aproveitar ao máximo o Beach Park, seja para conhecer só em um dia ou seja para ficar hospedado lá também e curtir mais dias desse parque, que é um dos maiores parques aquáticos do mundo. Então vão ser dicas bem rápidas, úteis e sem enrolação. Dá aquela curtida aqui no vídeo, se inscreve no nosso canal, que ajuda a gente de verdade mesmo, e bora lá! Bom, o Beach Park ele fica muito próximo de Fortaleza, é a grande cidade que está pertinho de lá, então muita gente fala, ah, o Beach Park é em Fortaleza, mas não, ele fica no município de Aquiras, é um município que é pertinho, fica a 50 minutos de Fortaleza, mas não é dentro de Fortaleza. Então o que acontece, como é muito próximo de lá, a maioria das pessoas que visitam o Beach Park são as pessoas que vão viajar para Fortaleza, estão lá na cidade, vão ficar 3, 4, 5, não sei quantos dias forem, e aí acabam tirando um dia para conhecer o Beach Park. É o mais comum. Só que também existem vários resorts lá no Beach Park. O Beach Park ele tá numa praia que chama Porto das Dunas, que é uma praia muito bonita, muito gostosa do Ceará, e ele tem 3 resorts que são próprios do Beach Park, que são um pouquinho mais caros, mas tem toda aquela experiência de você estar dentro praticamente do parque, então você consegue curtir mais dias de viagem. Tem gente que vai curtir 2, 3 dias de viagem Beach Park mesmo, Beach Park na veia, e tem gente que acaba ficando também ao redor, tem outros hotéis um pouquinho mais baratos que ficam próximos na mesma praia ali do Beach Park. Então tem esses dois estilos, tem a pessoa que vai um dia num bate e volta porque tá em Fortaleza, e tem a pessoa que vai para ficar próxima ali, fica na praia do Beach Park para curtir mais dias de lugares. Aí tem que ver de acordo com a sua programação, com o seu gosto, o que você acha que vale a pena ou não. Na minha opinião, se você vai com crianças, pode valer a pena você ficar mais, tá? Se for uma viagem família, a criançada pira no Beach Park. Os adultos também, é muito legal, mas é que pra criançada eu acho que é mais legal. Então vale a pena talvez você ficar uns dias lá hospedado no Beach Park, ou no resort deles, ou nos hotéis que tem lá do lado, que são mais baratos, mas estão lá do lado também. Mas se você vai em casal, se você não quer tanto parque aquático, quer priorizar praia, gente, praia, aí vai para Fortaleza e você acaba fazendo bate e volta rapidinho ali, é muito tranquilo. Então o parque, o Beach Park, ele é muito grande, você vai precisar andar bastante para conhecer ele inteiro, e ele é um parque para todos os tipos de gente, tá? Para crianças, para pessoas mais velhas, jovens, adultos, quem gosta de coisa radical, quem não gosta, tem atração para todos os gostos, é diversão garantida para família. O ingresso dele custa em média uns R$240 o adulto, tá? E para crianças acaba sendo um pouquinho mais barato, R$220. Tem algumas regrinhas também para terceira idade, né, para que você tenha um desconto. E para quem tem até 1 metro de altura, eu achei engraçado isso, eles não fazem por idade. Lá para crianças menores de 1 metro, acompanhadas com o pai, não paga a entrada. Então entra depois no site deles, olha direitinho, tem todas as explicações. Os ingressos você consegue comprar direto no site deles, é muito fácil e muito rápido. E o preço é esse, é um pouquinho salgado comparado com os outros passeios, mas é um dia inteiro de diversão e a estrutura é muito bacana. Vale a pena mesmo se dedicar um pouquinho aí do roteiro para esse parque, porque é um parque muito legal. Um ponto importante é o horário dele, ele tem um horário um pouco diferente das outras atrações, ele abre um pouquinho tarde, abre lá para as 10h20, 10h30 eles já abrem as filas, a bilheteria, tudo, mas o parque mesmo começa a funcionar às 11 da manhã, então você vai começar a curtir o parque umas 11h30, porque você entra no parque, tem os lockers, que são os armários, você tem que deixar suas coisas lá, você tem que pagar o locker, tá? O locker é pago, você paga R$25 o pequeno e R$40 o grande, se eu não me engano, mas dá pra
para dividir tudo. Então a dica, gente, leva pouca coisa para você não ter que pagar muito caro nos lockers. Leva só o que for necessário, carteira, enfim, o que você quiser levar com você. Se você tiver de carro alugado, que quem viaja para Fortaleza, a nossa dica é alugar um carro, porque é mais barato do que você pagar táxi, transportes, é muito barato o carro lá. Deixa no carro a maior parte da mochila, sei lá, mas leva pouca coisa. Essa é uma dica bacana. E você entrando, você vai nos lockers e você vai ter que comprar também o cartão, que é o cartão de consumo. Para consumir qualquer coisa lá no Beach Park, você tem que usar o cartão. Então você vai lá na entrada, vai ter o guichezinho, você vai ver. Aí você vai pegar esse cartão, você tem que deixar R$25 de depósito calção, tá? Só para garantir, se você não vai perder o cartão, alguma coisa. Mas depois na saída eles te devolvem esses R$25. Então você vai carregar ele já com R$25 do calção. E aí o valor que você carregar em dinheiro, você usa para consumir lá no parque. Não tem problema se você precisar de mais dinheiro no meio do dia, você consegue carregar ali nos balcões, nos postos, é super tranquilo. Então você carrega com o valor inicial, vai usando o cartão tranquilamente o dia inteiro, vê se precisa de um cartão, dois. O problema é se divide, se você tá em turma, alguém vai num brinquedo radical, tudo, você tem que estar com o cartão. Então para dividir pode ser um pouco complicado, ou se for casal é mais fácil, porque casal não se separa nunca, né? Tá sempre junto, então dá para pegar um cartão só. Aí você carrega e você usa em todos os quiosques, lanchonetes, tudo que você for consumir no Beach Park, você não paga nada em dinheiro, tá, gente? Nem com cartão de crédito, nada. É tudo com esse cartão de consumo que você já carregou na entrada lá do parque. Para quem vai ficar mais dias, vai ficar hospedado lá, quer conhecer o parque em mais dias, tem um ingresso muito bacana que é o de 3 dias, aí você só paga R$350. Acaba saindo muito mais barato e você não precisa usar os 3 dias seguidos, tá? Você tem que usar os 3 dias dentro de um período de 15 dias. Então foi um dia, até 15 dias daquela data, você pode usar mais 2 vezes. Acaba ficando bem mais barato o dia de cada visita. Mas é mais recomendável para quem for ficar hospedado lá do lado e quem quer curtir muito o parque. Para quem vai um dia, a gente, dá para curtir, dá para aproveitar o parque quase inteiro, tá? Não vou falar que dá para aproveitar inteiraço, porque pode ser que falte uma atração ou outra, porque tem bastante coisa, mas dá para você ver tudo. A dica é: chega cedo, mesmo abrindo às 10h30, fica muito lotado de fim de semana, feriado, então até você parar o carro, se organizar, tenta marcar para chegar lá umas 15 para as 10, umas 9h30, que vai dar tempo de você entrar rapidinho. Não perde muito tempo no almoço. A gente não gostou muito do restaurante, o restaurante é um bufezão. Tem vários espalhados, mas o restaurante principal que vende o almoço, o prato, além de ser caro, tava acho que R$105 o quilo do prato. Então a gente achou bem caro, era um buffet e não é muito gostoso. A gente achou que a comida deixou um pouquinho a desejar. O parque é lindo, tá, gente? É ótimo. Mas a comida a gente achou que deixou um pouco a desejar. Nossa sugestão: vai nos quiosques e barracas que tem espalhadas lá pelo parque, compra um lanche mesmo, sanduíche, hambúrguer, batata frita, pizza, tem tudo lá, é gostoso e você perde menos tempo, você vai, come e continua aproveitando. O restaurante você perde um pouco mais de tempo, a gente achou muito caro, a gente achou que não valeu a pena. Os preços, se prepara porque é salgado, ainda mais para quem tá com família, muitos filhos, acaba ficando caro a conta, mas é um dia só também, faz parte, né, gente? A estrutura do lugar é incrível, realmente eles cobram caro, mas acaba valendo a pena. Uma cerveja vai custar R$11, a gente já tá R$11, uma água 7, o refrigerante, se eu não me engano, era 8, 9, então as coisas são um pouquinho caras. Mas você não precisa aproveitar o dia também para ficar só comendo e bebendo, foca nas atrações, quando tiver com fome, come, bebe e deixa para beber mesmo, comer nos outros restaurantes e lugares de Fortaleza, do Ceará, que são muito bons, são mais baratos e são muito gostosos. Agora, como chegar ao Beach Park? Se você vai ficar hospedado já num hotel lá do complexo, em um dos resorts do Beach Park ou num hotel que tá lá do lado, você vai chegar andando, a pé, tranquilo, pronto. Agora, se você tá em Fortaleza, que é o caso da maioria das pessoas, tem um ônibus que é do próprio Beach Park, que é gratuito, que eles transportam. Tem várias saídas, tá? Tem os pontos lá na região turística, não é tão difícil, você vai lá e eles te levam direto pro Beach Park, tá? Sem custo algum. E tem a opção também, quem tiver de carro, porque em Fortaleza a gente recomenda sempre o aluguel de carro, que é muito bom, muito fácil e é mais barato do que pagar táxi, vans para passeio. Você acaba chegando mais fácil ainda, é super bem sinalizado, você não precisa ficar esperando o ônibus do Beach Park que passa em vários hotéis, pega as pessoas, você consegue já ir direto com seu carro e a estrada é super tranquila. Em 45, no máximo 50 minutos você chega e tem estacionamento em volta do Beach Park inteiro, então é super tranquilo para parar o carro lá também.
Ah, e gente, qualquer dúvida que vocês tiverem, qualquer dúvida mesmo, pode mandar que a gente ajuda com o maior prazer. Se vocês quiserem até mais fácil, manda um direct lá no Insta, no @pailorenze, que eu respondo com o maior prazer, de verdade, eu ajudo mesmo. E se você quiser, até segue a gente lá, a gente tá sempre viajando pelo mundo, tentando mostrar as dicas de viagem de uma forma bem bacana, e a rotina familiar com as nossas pequenas, que são um barato. E a gente tá em Orlando, a gente tá morando aqui por um tempo, esse estúdio aqui é na nossa casa aqui de Orlando, então a gente tá mostrando muito a rotina daqui, como funciona, como essa vida americana, né? Os parques da Disney, Universal, tudo. Então o conteúdo tá muito bacana, segue lá que vocês vão gostar também. Agora eu vou falar rapidinho das atrações, eu não vou falar de todas, tá, gente? Pra não me estender muito, mas das mais legais. O legal é que eles dividem todas as atrações do parque em três categorias: moderada, radicais e para família. Então você já sabe qual é a pegada de cada atração antes de ir nela. A mais conhecida de todas é o Insana, um dos maiores toboáguas aí do mundo. Tem que ter coragem para ir nele, não é brincadeira de verdade. Mas ele é um dos mais famosos, a criançada pira, né? Se desafia, quem vai, quem não vai. É o mais famoso de todos. Mas tem outras atrações bem legais. A Correnteza Encantada é muito legal para família, para casal, para relaxar, que é um rio de correnteza que passa pelo parque inteiro. Você pega aquelas boias redondas, você vai deitado em cima ou nadando também, boiando. É muito tranquilo, relaxante. Tem também o Maremoto, que é uma atração que é para família também, que é uma piscina gigantesca de onda. Então é uma onda artificial que eles criam, claro, mas pode chegar a ser bem fundo a piscina mesmo, as ondas, e é um lugar bem gostoso para dar uma relaxada, porque é muito sol também, né, gente? Ceará é um calor, então qualquer piscina já é bom. Tem o balde de água tradicional que sempre tem, que lá chama Aqua Show, que é aquele balde que vai enchendo de água e despeja depois na cabeça de todo mundo. Tem o Aqua Circo, que é uma coisa mais tranquila, vai, que é para criança. O piso é emborrachado, então isso eu achei legal, que as crianças não se machucam. É tipo um playground grandão, só com brinquedo aquático para as criancinhas, é muito legais. Tem também a atração moderada, que não é tão radical, mas é divertida. Tem o Atlantis, que é tipo um toboágua aqui, você vai de boia com três ou quatro pessoas, são três, se eu não me engano. Agora eu esqueci, mas acho que são três. Pela foto aí vocês vão ver direitinho. Você desce, é bem legal, é bem divertido também. E tem uma infinidade de toboáguas. Tem vários toboáguas, tem os mais tranquilos, tem o Insano. Então tem atrações para todas as idades. E tem várias outras, eu não vou ficar citando todas, senão o vídeo vai ficar muito extenso. Mas tem atrações para todos os gostos, dá para passar o dia inteiro aproveitando tudo. Uma coisa, muita gente às vezes tenta descer os brinquedos com câmera, não pode mais, tá, gente? Mesmo com a GoPro, que é adaptável tudo, não pode. Quando você sobe no brinquedo, a maioria tem o fotógrafo do parque, que ele tira uma foto sua lá na hora, registra na sua pulseira de identificação, e depois você entra no site, se você quiser, você compra, tem que pagar, mas pode ser que uma ou outra fica legal. É legal comprar uma ou duas, você consegue guardar de recordação, e tenta ir com pouca coisa, pulseira, relógio, brinco, anel, tira tudo, gente, até aliança, se bobear, é melhor tirar, porque pode perder. E quando você perde em piscina, é muito difícil achar, tá? Porque as atrações tem muita onda, toboágua, às vezes pode cair, você pode perder tudo, tá? Vai com boné, sunga, biquíni, chinelo e pronto. E uma dica que a gente achou muito bacana fazer e que vale a pena, chega mais cedo, porque a gente tá viajando, tem que aproveitar o dia inteiro, né, gente? Praia, piscina, tudo. Tenta chegar mais cedo, umas 8 horas, 8 e meia, e já fica lá na praia, no Porto das Dunas, que é muito gostoso. Tem a Barraca, que é um beach club praticamente, um restaurante lá, um bar, eles chamam de Barraca, mas é muito lindo. Do próprio beach park tem vários coqueiros, atração, comida, piscina, tem tudo lá. Você pode ficar curtindo a praia já de manhã e fica ligado, a hora que der umas 10 horas você já vai para a entrada do parque. E gente, aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo, você pode mostrar mais, eu vou deixar também os links que a gente usou aí para planejar nossa viagem, que ajudaram a gente demais no planejamento aí de Fortaleza. Tem um site que é o comparador de aluguel de carros, que ele compara o aluguel de carro em todas as locadoras e ele acha preços imbatíveis. Você vai alugar carro muito barato lá no aeroporto de Fortaleza e vai conseguir usar o carro para fazer tudo na sua viagem, vai economizar muito, vai ser mais barato do que ficar pagando passeio, transporte, táxi, vale muito a pena. Eu
Eu vou deixar também um mapinha personalizado que a gente fez da melhor região para você se hospedar lá em Fortaleza, que você fica no melhor bairro. A gente já deixou personalizado esse mapinha dos hotéis com os melhores hotéis, só hotel bem avaliado, com preço bom. Então dá uma olhada que vai facilitar muito e te ajudar a conseguir a melhor localização possível. Eu vou deixar também o link, gente, com o mapinha personalizado dessa região do Beach Park, tá? É no maior buscador de hotéis do mundo, é o buscador que a gente sempre usa para fazer nossas reservas, que é o maior do mundo, com certeza vocês vão conhecer. Mas lá dentro a gente conseguiu montar um mapinha personalizado muito legal, que a gente põe a região e os melhores hotéis. Então dá uma olhadinha lá, tem 3 resorts que estão muito perto ali do Beach Park, que são os resorts que fazem parte do Beach Park, que são um pouco mais caros, mas é uma experiência diferenciada. E fora, vocês vão ver que tem várias opções muito mais baratas de hotéis, apartamentos. Então dá uma olhadinha lá, se você tá pensando em se hospedar por lá, vale a pena. E tem também a agência que faz todos os passeios por Fortaleza, eu vou deixar o link aqui, foi a que a gente comprou tudo antes pela internet, eles são muito bons, tem um preço barato e você já vai com tudo planejado. Enfim, é um passo a passo aí, um guia de tudo que a gente usa para planejar as nossas viagens e os sites que a gente sabe que tem o melhor preço, tem o melhor serviço. Então vai ser um guia muito bacana aí para você na sua viagem. Salva o vídeo, compartilha com quem for viajar com você, que vocês com certeza vão usar bastante. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquela curtida e se inscreve no nosso canal, que ajuda a gente de verdade mesmo. E não deixe de assistir os outros vídeos de Fortaleza, tem vídeos muito bons, tem o de que fazer em Fortaleza, que a gente fala de todos os passeios e tudo que você precisa fazer na cidade, incluindo o Beach Park, mas tem muita coisa bacana mesmo. Tem o de quanto custa a Fortaleza, que tem o preço de todas as etapas da viagem aí, para você saber quanto custa a viagem completinha para lá. E tem o melhor de todos, que é o vídeo de todas as dicas de Fortaleza. A gente montou um passo a passo aí para você planejar toda a sua viagem, gastando o mínimo possível em tudo e com as melhores dicas, os melhores serviços. Enfim, sua viagem vai ficar show e você vai montar ela tranquilamente. Eu vou deixar esse vídeo aqui do lado e embaixo a playlist que tem todos os outros vídeos de Fortaleza para você assistir. É isso, galera, muito obrigado e uma boa viagem.